galera, sou o Gui Lima da MG Racing. Estamos chegando aí próximo ao Brasileiro do Motocross. Queria apresentar um pouco da moto do Dudu Lima para vocês. A gente fez uma preparação super top aí. Aproveitando aí para agradecer todos os nossos patrocinadores que acreditaram no nosso trabalho e participou desse projeto com a gente.